processo delicioso das uvas que está conectado com o assunto que a gente vai tratar agora também com Vinícius Lumertz, ex-ministro do Turismo, agora secretário de Estado do Turismo em São Paulo, que vem com um livro que vai lançar hoje aqui em Santa Catarina. Daqui a pouco tem um encontro, um almoço importante, Vinícius. Obrigado por ter vindo. Obrigado a você, obrigado a Rick e meu bom dia e boa tarde a todos. Está aqui, notícia no jornal Notícias do Dia, O Brasil, Potência Mundial do Turismo, título do livro que o Vinícius lança hoje. Entre tantos assuntos, né, uma potência que nós temos, mas não sabemos explorá-la, né, Vinícius? Bom, esse livro eu escrevi durante e organizei durante o período no qual fui ministro, iniciei lá na época da Embratur. Conta com a apresentação do Domenico De Masi, que é um italiano que conhece muito bem o nosso país. Fez um estudo, inclusive, sobre o litoral de Santa Catarina, completo, sobre a moda de Santa Catarina. Tem o prefácio do Oscar Motomura, que é o maior especialista em alta gestão do Brasil, e vários outros colaboradores, como a presidente do WTTC, e pessoas como o presidente da Natura, que cuida dos parques no Brasil, né? O Roberto Medina, que cuida de eventos como o Rock in Rio. Então, assim, é uma discussão ampla para demonstrar que o Brasil não é mais desenvolvido porque não quer, né? Quer dizer, é opção nossa. Se nós quiséssemos, seríamos mais desenvolvidos, porque esse aí é o maior potencial para o turismo entre todos os países do mundo. Não é o segundo, não é o terceiro, não, é o primeiro do mundo, segundo todas as grandes instituições internacionais. Nós poderíamos ser muito mais ricos, muito mais prósperos, você mostrou agora mesmo o vinho, né, com o turismo, porque o turismo são 52 atividades diferentes, é uma dimensão econômica. O mundo inteiro está investindo nisso, até o Japão, países, a China, esses países estão liberando cassinos em resorts, parques naturais, marinas, todos esses negócios. Por quê? Porque o governo não gera mais emprego. Antigamente tinha muito emprego em governo aqui em Florianópolis. Quem gera emprego é a iniciativa privada. E aonde na iniciativa privada? Não mais na indústria. A indústria produz mais com menos gente. É bom a indústria? É. É bom ela crescer? É. É bom ela se desenvolver? É. Mas ela não vai desenvolver tantos empregos, como também a agricultura também não. Então nós precisamos desses empregos, porque ele envolve tantos setores e porque no Brasil, o Brasil tem esse potencial e Santa Catarina e Florianópolis, Polito, também. Quer dizer, nós precisamos nos atualizar às transformações que tem com relação com o mundo. A gente ficou para trás. A história do Brasil é a história do atraso. É demorar a compreender para onde o mundo vai, né, e não levar tanto tempo para seguir. O Brasil sempre cumpre as coisas, só que ele cumpre 50, 30, sei lá, muitos anos depois. E aí é atrasado. E o que acontece? Se perdem muitas gerações. Pessoas hoje que estão perdidas por crime poderiam estar dentro da economia, desde que se desenvolvesse a economia, né? Essa economia paralela, a violência, todo esse desespero se deve também à falta de emprego, essencialmente por conta da falta de emprego, a lógica da educação para o emprego. Países que não têm potencial deviam chorar e sentar no asfalto e chorar. Nós não. Nós temos esse potencial, temos essa riqueza. E existe uma falsa ideia de que, por exemplo, a implantação de uma marina na Beira-Mar Norte traria consequências ambientais, mas não. Vejo com uma forma totalmente contrária a essa ideia. Em que país do mundo isso é problema? Nenhum. Em nenhum país do mundo isso é problema. Nenhum país do mundo isso é problema. Só aqui, né? Um dia vai passar. E quando tiver passado, nós vamos ter perdido anos e anos e anos de desenvolvimento de negócio. Aquelas coisas que nós somos contrários, por exemplo, visitação em parques naturais. Os americanos têm parques naturais. Tem 330 milhões de visitantes em parques. Nós, no Brasil inteiro, temos 10 milhões só. Isso contando com Foz do Iguaçu e o Cristo Redentor. 10. Nós temos 3 vezes mais área. Qual é a cidade do Brasil que tem o maior parque natural dentro do seu território no mundo? É Florianópolis. Mas não tem visitantes em parques naturais praticamente. Estava vendo o ranking lá de posicionamento nacional, 31º em relação a outros países do mundo, quer dizer, um atraso absoluto. Te pergunto, existe conexão com outros problemas que nós precisamos solucionar? Por exemplo, tocamos bastante no assunto aqui, invasões ilegais, mobilidade urbana, eles estão conectados? Bom, está tudo interligado. Quando você tem o desenvolvimento econômico, você tem a felicidade das pessoas, porque o desenvolvimento econômico é uma questão de fundo moral. A oportunidade tem fundo moral, tem fundo até religioso, né? Roubar tempo é roubar oportunidade, é roubar vida. E não dar oportunidade é roubar tempo, oportunidade de vida. Um único emprego mexe com as estruturas de uma sociedade no tempo durante centenas de anos. Um pai empregado trata diferente seus filhos, constrói um lar,
constrói uma economia para o lado e para frente, que vai ter consequências durante muitos e muitos anos. Precisa ter compreensão disso. A sociedade que não compreende que um único emprego tem um poder mágico de desenvolvimento, como o desemprego tem um poder deletério, né, da desesperança e tudo mais, é uma sociedade que não adquiriu responsabilidade moral sobre a lógica do desenvolvimento, que não dialoga. Aqui em Florianópolis é uma questão ideológica, fundamentalmente ideológica, estúpida, né, muito estúpida, que vai ser vencida com o tempo. Mas, quando for vencida, nós teremos tido muitas perdas e nós temos que parar com isso, começar um diálogo, construir uma conversa construtiva, porque o turismo é o maior aliado do meio ambiente, é o maior aliado do desenvolvimento, feitas, evidentemente, tomados os devidos cuidados. Né? Vinícius, sei que o seu tempo é curto, que você segue agora para um almoço importantíssimo, mas convida, estica o convite às pessoas para estarem lá contigo, 6 da tarde, tem o lançamento do livro oficialmente. Isso, nós teremos lá na FEComércio, convidados pelo Bruno Breiter, porque é o presidente, o lançamento do livro às 18 horas, são todos convidados. Teremos lá uma palestra para discutir justamente essa questão da queda do turismo em algumas áreas de Santa Catarina e como reverter esse quadro. E eu estou indo para um almoço agora do Movimento Floripa Sustentável, que já está com 130 pessoas lá. As pessoas estão lá com a esperança de construir novas ideias para resolver os problemas da cidade de Florianópolis, que é a capital do Estado, capital política, capital ecológica, capital do turismo, capital náutica, capital de todos os catarinenses e que tem uma responsabilidade não só sobre si própria, mas sobre o Estado de Santa Catarina. Nós temos a responsabilidade de liderar o Estado, um dos estados mais bonitos e produtivos do Brasil. Nós chegamos até aqui com Floripa, nós temos responsabilidade de continuar crescendo. Agradecer a presença do Vinícius Lumert, ex-ministro do Turismo, atual secretário de Estado do Turismo de São Paulo, que veio trazer mais esclarecimentos e dar uma reflexão sobre esse assunto tão importante. Vinícius, obrigado a você. Parabéns pelo livro. Obrigado a você. Sucesso total. E é seu. Obrigado pela presença. Toma é meu, obrigado. Toma, que o filho é seu. Obrigado. Valeu, obrigado. Tá bom? Obrigado. Um abraço. Ótimo almoço.